Então nós vamos começar primeiro falando de como não fazer para lesionar essa região aqui dos punhos. Se você fizer apoiado, por exemplo, numa base, o que vai acontecer? Você vai automaticamente você vai hiperestender todos esses ligamentos aqui e vai ocorrer um grande risco de ocorrer lesões. Desse jeito aqui, por exemplo, ó, que eles costumavam fazer, hiperestendeu, como está fixa, o punho está fixo aqui no apoio, vai hiperestender, automaticamente você vai correr o risco de contrair lesões nessa parte região do punho. Outra forma também é essa aqui, que também é muito perigosa também para a parte de cima do punho aqui. Então nunca fazer apoiado desse jeito aqui, certo? Numa base fixa, porque você vai sobrecarregar muito os tendões e os ligamentos dos punhos. Ok? Agora nós vamos fazer do jeito certo. Bom, agora vamos para o jeito certo de fazer os exercícios, né? Primeira flexão de punhos, que a gente vai fazer? Para aliviar a tensão no ligamento do punho, o que a gente vai fazer? A gente vai jogar o joelho aqui, vai apoiar o cotovelo inteiramente na perna aqui. Joelho no meio do antebraço aqui, ó, apoiado. Aqui, você vai aumentar. Vai curvar o corpo levemente para frente. Quando você fez isso, já aliviou a tensão nos ligamentos do punho. Aí você vai fazer o movimento normalmente como você faria mesmo apoiado aqui, ó. Perfeito? Como no strong a gente usa muito antebraço, a gente. Para fortalecer a ponta do dedo também, a gente desce até a curvatura da ponta dos dedos aqui, ó. Da curvatura, máximo onde a gente não vai deixar a barra cair no chão, né? Vai fazer desse jeito aqui o movimento. Bom, agora que vocês já viram a teoria, vamos fazer a prática agora, né? Bom, outro jeito de se treinar antebraço aqui, que é 100% seguro, é esse aqui. Esse aqui não tem como você machucar o punho, porque você está de pé. Então o punho vai ficar totalmente esticado aqui, não tem como você machucar. Esse é 100% seguro o jeito de treinar antebraço. Mediu aqui. Do lado do corpo aqui, ó. Exercício de extensão dos punhos, da mesma forma, você fecha o cotovelo aqui e a gente fala que é acelerar a moto, né? Aí acelera a moto, jogando o dedão, que vai jogar a barra para cima, ó, desce, joga, desce, joga. É todo esse jeito aqui, ó. Fazer um movimento. Os braços ficam praticamente paralelos ao solo. É isso. Um jeito seguro, não vai lesionar o punho e vai isolar o músculo do antebraço.
Até a metade só também. Não precisa subir até em cima, só a metade. Fortalecer os antebraços para começar a prática de Strongman. Boa sorte aí, galera.